Fala galera, bora para mais um vídeo no canal Wellington Construções, mostrando hoje aqui pintura de ferragens, né? Antes de começar a pintura, a gente lixou tudo, né? Limpou, tirou toda a poeira e assim estamos indo, né? Vamos dar duas demãos usando a tinta cinza grafite fosco. E é isso aí, né? Já peço a todos, dá uma forcinha pro canal, né? Compartilha o vídeo, se inscreva no canal, deixa o like. Se Deus quiser, eu chego aos 1.000 inscritos. Então é isso aí, vamos embora pro vídeo aí. Vamos que vamos. Foram mais ou menos umas 6 janelas, umas 5 portas, né? Aqui já é o resultado, né? Da primeira demão. Depois a gente ainda deu outra demão de tinta. Mas já na primeira demão ficou muito bom, como podem ver aí. Deu trabalho para pintar essas grades aí. Nossa senhora, você até é louco. Porque não dá para pintar no compressor, né? Senão suja tudo. Então foi tudo no pincel mesmo. E deu um pouquinho de trabalho. Não usamos fita crepe, né? Graças ao meu olho de ninja aí, deu para pintar tudo sem usar fita crepe. Mas para quem é iniciante é bom, né? Usar a fita ajuda bastante. Só que demora um pouco mais de tempo. Aí, como podem ver, é um recorte perfeitinho. Tudo certinho. E é isso, gente. Acompanhe o canal, né? Esta é uma nova obra nossa e vai aparecer muito vídeo legal aí no canal. Então, dá essa força aí, gente. Conto com vocês. Valeu, galera!